É só baixar o aplicativo do Banco VS2 e abrir sua conta digital gratuita. Fala, nação rubro-negra, hoje é terça-feira e a Fla TV está aqui diretamente do gramado do Ninho do Urubu, porque daqui a pouco tem o último treino antes de enfrentar o Internacional pelo Brasileirão. Os jogadores estão lá na academia e depois vem aqui pro gramado. A gente vai mostrar tudo para vocês, se liga. Fim do trabalho aqui na academia, os jogadores já foram para o campo. Quem assistiu o treino de ontem sabe, Everton Ribeiro, que não jogou contra o Cruzeiro, já está à disposição do Mister e está treinando normalmente lá no gramado. Bora! Vamos lá.
Então é isso, nação. Fim do treino aqui no Ninho do Urubu. Lembrando que amanhã tem jogão pelo Campeonato Brasileiro, Flamengo Internacional. E a FlaTV mostra tudo ao vivo, desde a chegada do ônibus até a saída da zona mista, beleza? Então se você gostou desse vídeo aqui, deixa seu like, se inscreve no canal. Tamo junto, nação!